30 minutos, especial Convenção de Fé 2024, com o tema O Melhor Está Por Vir. Nós que estamos a celebrar no Ministério este ano, 40 anos de ministério, por isso nós vamos ter aqui presente no nosso programa de hoje muitas nações que serão representadas, teremos muitas novidades, teremos bandas da Curiacos Music, então fique conosco, partilhe também para que mais pessoas possam acompanhar o nosso programa, que nós estamos em direto aqui na Curiacos TV. Nós, durante todo o programa, no decorrer, vamos ter em rodapé o contato onde você pode fazer o seu pedido de oração e também partilhar conosco o seu testemunho. Lembrando que no final desse programa, os nossos bispos convidados irão orar por si, por isso faça seu pedido por si ou por pessoas que você conhece que precisam da ajuda de Deus. Nós hoje vamos aprender um tema muito importante, muito presente na vida de toda a gente, que é sobre cura divina, a importância de nós sermos gratos a Deus. Por isso fique conosco para que mais de Deus você possa aprender neste programa e possamos ter um pouquinho a mais de 60 minutos na presença de Deus nesta manhã. Nós vamos iniciar em grande com uma banda que vem diretamente do Reino Unido. Então vamos agora acompanhar o nosso momento musical.
E nós voltamos e agora vamos receber dois convidados muito especiais. Tem aqui comigo o Bispo David dos Santos e a Bispa Helena. Muito bem-vindo, Bispo. Obrigada, é uma alegria estarmos aqui hoje. Bem-vinda, Bispa. Bom dia, obrigado pelo convite. É um prazer tê-lo aqui conosco. O Bispo que é responsável de várias nações, de vários trabalhos. Quais são as nações e os trabalhos que o Bispo hoje está a acompanhar e supervisionar? Bem, então nós temos o Reino Unido, que chamamos Inglaterra, mas na verdade o Reino Unido são vários países: é a Inglaterra, País de Gales, a Irlanda do Norte, é a Escócia. Depois temos lá também já um trabalho especial que a Bispa Helena supervisiona, que é a Irlanda, e tenho também a Espanha. Da Espanha temos também um grupo familiar especial em Cuba, que já é no outro lado do mundo. Vixe, olha, bem legal. Nós acredito que estamos no maior momento do nosso ministério, né? Eu queria saber da Bispa quais são as expectativas para essa convenção de fé. Bem, as expectativas para esta convenção de fé é para recebermos o toque de Deus, não é? Porque há pessoas que estão a vir de muitos países, estamos aqui todos concentrados. Então, é uma grande expectativa de nós estarmos na presença de Deus, mas não só isso, também para estarmos todos juntos, porque na verdade estamos aqui todos reunidos. Então, assim conseguimos também passar um bom tempo um com os outros e também é que vamos estar na presença de Deus. Sim. A convenção que já começou na quinta-feira, né, com a preparação, que foi mesmo a presença de Deus que nós vimos presente. E eu queria saber também do bispo, como que era a igreja, o ministério, quando o bispo entregou a vida a Jesus, quando começou a sua caminhada? Bem, quando nós viemos para a igreja, eu era bastante novo. A igreja, nós chegámos a ir à casa do apóstolo, ao grupo familiar em casa do apóstolo, portanto, era um grupo familiar. Lembro-me também de nós termos passado por uns hotéis, havia o Hotel Roma, o Hotel Penta. Depois, mais tarde, então, tivemos a Praça de Espanha, onde aí já tínhamos as instalações. Ah, ainda tínhamos passado pela FIL. Portanto, ali foi um muito curto espaço de tempo em que a igreja foi sempre vá explodindo e a crescendo, crescendo cada vez mais, até que chegámos à Praça de Espanha. Aquilo que eu me lembro mais, que tenho mais memórias, é já da Praça de Espanha. Na Praça de Espanha foi onde já começou a haver igreja infantil, não é? Que era o departamento onde eu estava, era na igreja infantil. Também na igreja infantil. Ah, aliás, a igreja infantil só começa um bocadinho depois na Praça de Espanha, porque o apóstolo pediu a ajuda, acho que era uma missionária que acho que tinha vindo dos Estados Unidos, que tinha esse talento e que veio ajudar para implementar a igreja infantil. E até essa missionária ficou a viver na nossa casa durante um período de tempo enquanto estava a começar a igreja infantil. Então, depois daí da Praça de Espanha, já vai a igreja, vai crescendo, vai se multiplicando, assim, no formato que a gente vê, não é? Mas até então era um trabalho, assim, um pouco como os trabalhos que a gente vai tendo por aqui, por ali, nesta, naquela cidade, a viver de grupos familiares, uma sala alugada num hotel, aqui, acolá, à medida que as pessoas se vão juntando. E pronto, e depois daí o resto é a história que a gente já conhece, foi crescendo e foi se multiplicando por vários países. Olha, é importante nós termos isso no nosso coração e também nas várias nações, né? Tudo é um processo, né? Tudo são sementes que com o tempo vai expandindo. O ministério não começou do jeito que está hoje, né? É tudo um aprendizado, tudo um avanço. E a bispa que veio também da Eslováquia, né? Sim. Como foi? Como que é a sua visão do ministério antigamente e hoje? Então, quando eu recebi Jesus, quando eu fiquei salva, na verdade, eu não recebi Jesus na igreja Maná. Porque eu vivia na Noruega, e eu sempre queria pertencer a este ministério, só que eu estava a pensar, bem, eu não falo português, então nem vou tentar a contactar ninguém, porque pensava que o ministério era só em português. Mas depois de alguns meses, Deus abriu o caminho e comecei a frequentar a Igreja Maná. Então, o que é muito importante para uma pessoa, porque eu recebi Jesus quando já era adulta, já tinha a vida mais ou menos organizada, ou desorganizada sem Deus, pronto, depende como a pessoa está a olhar para isso. Mas o que é muito importante para a pessoa entender que quando Deus não é tocar no coração da pessoa, a pessoa entrega a sua vida a Jesus, a visão entrar aquilo que Deus tem para a pessoa, que a pessoa nunca mais vai querer voltar para trás, que mesmo se alguém pode estar
viver muito longe até do ministério físico, não é, dos grupos familiares da igreja que temos. A pessoa pode viver muito longe, mas para Deus não é uma distância, não é? Deus consegue mudar a pessoa, mesmo se a pessoa quiser, Deus vai ter essa abertura lá. É interessante isso, né? Como nós podemos alcançar e atingir toda parte do mundo. Sim. Nós que estamos aqui a representar várias nações, né? Brasil, Portugal, a Eslováquia e não só. O Reino Unido, que é um dos principais objetivos do programa de hoje, nós aprendemos as estratégias que estão acontecendo lá. Nós, alguns meses, estamos a aprender uma nova lição com o apóstolo. Uma nova não, né? É algo que está a se renovar, que é sobre visão, missão e estratégia. E uma das coisas que nós sabemos é que a estratégia não funciona em todo lado. Nós temos que adaptar ao país, à cultura. E no Reino Unido, Bispo, como é que tem acompanhado, como é que tem feito com as estratégias, aquilo que tem dado certo, aquilo... Hoje no nosso programa vamos ter muitas bandas, né, que vêm do Reino Unido, e é algo que também é muito forte lá, né? A música, as bandas, os jovens. Sim, uma das estratégias é realmente a gente apostar nas pessoas locais. Ou seja, a Igreja Maná começou, e até penso que no número especial de ontem se ouve lá umas frases do apóstolo, que são do início, que é o apóstolo a dizer que vamos aqui e acolá onde há portugueses, os países onde se fala português. E, entretanto, a visão do ministério e o alcance do ministério foi multiplicado, como é o caso aqui da Bispa Helena, não é? Da Eslováquia, já noutro país, que já não se fala português, não é? Portanto, a visão do ministério foi alargada também para outros povos que não o povo português. Então, a estratégia que nós temos é também de alcançar as pessoas locais através da língua inglesa. É mais do que apenas a língua inglesa, porque, como nós aqui também entendemos, entre o português e o brasileiro, nós falamos a mesma língua, mas as nossas culturas são diferentes. Não é? Mesmo havendo a mesma língua, não é que haja uma barreira, mas é que tem de haver um entendimento e um traduzir também da cultura. O que é que significa para ti uma coisa e o que é que significa para mim essa mesma coisa? Então, o grande desafio que a gente tem é mais do que a língua, é vencer na questão cultural de como integrar e como chegar a estas pessoas. E é sempre muito através de, como o apóstolo ensina, nós termos uma, duas, três pessoas a quem a gente vai treinar, vai ensinar e vai pôr eles depois a fazerem o trabalho para as pessoas como eles, da mesma cultura. Então, também nesse sentido, no ano passado, o apóstolo chamou cá o grupo de louvor do Reino Unido. Nós viemos cá, estivemos cá a gravar músicas, estivemos cá a gravar videoclipes, estivemos a fazer 60 videoclipes. Foi bastante trabalho, mas foi muito bom termos feito isso. E recentemente já terminámos a produção das músicas e os videoclipes também já estão praticamente terminados. Olha, interessante. O Bispo até trouxe, né, um vídeo especial que vai mostrar para aquelas que aqui não conhecem, né? E é importante nós termos isso, né? Que várias línguas estão a ser atingidas, de fala inglesa, que é uma das línguas mais faladas no mundo, né? Só para o Reino Unido, né? Como também para toda parte do mundo. Nós agora vamos acompanhar, né, este vídeo, que vai falar um pouquinho, nós vamos ver, acompanhar esse trabalho que foi feito através do louvor e adoração em inglês. E
E pelos trabalhos, Bispo, que têm acontecido, dá para se notar que a música no Reino Unido é uma das coisas que funciona e também atrai muitos jovens. E no termo, no quesito, né, no campo mais dos jovens, quais são os trabalhos que têm feito? Eu acredito que o Bispo concorda que a música lá tem... Sim, sim. Tem uma importância. Eu penso que há uma maneira de nós cativarmos, juntarmos várias coisas, que é o inglês, é os jovens, e uma das formas de juntarmos as duas coisas é através da música, não é? Então a música é uma coisa que eles gostam, que levam como sendo uma brincadeira, não é? É um talento, é também uma coisa que têm forte, não é? Temos muitos jovens com muito talento, então através disso eles conseguem fazer servir a Deus, conseguem fazer pôr os talentos deles ao serviço de Jesus. Conseguimos também dar força ao inglês, porque uma regra que tenho estado a pôr é que todos os trabalhos que vão fazer têm de ser em inglês para motivar, para forçar aquilo a acontecer. Porque às vezes o que acontece é que a pessoa que nasce numa casa imigrante, ela não é nem portuguesa, nem inglesa, não é? E se calhar tu também estás a ter essa experiência, como eu também tenho, não é? Que estamos num país que já não é o nosso e às vezes até aquelas tradições e culturas que lá no país a gente já não tinha assim tanto, tornam-se ainda mais fortes aqui porque eu estou no meio de outros que são estranhos para mim. Então eu vou cada vez mais procurar aqueles com quem eu me identifico, não é? No nosso caso, os portugueses, ou os africanos, ou no teu caso, os brasileiros. Então às vezes isso poderá acontecer e funcionar contra nós. Então, uma regra que é pegar nos jovens, eles falam inglês, entendem português, mas falam português muitas vezes assim muito mal, muito básico, até como os meus filhos. O Henrique não, mas o mais novo fala assim português bastante, bastante partido. Mas bem, não estar a tentar fazer da igreja um hub ou uma associação portuguesa, mas fazer da igreja realmente que dali a gente parte para as pessoas que estão à volta. Então a gente pega, vai conciliar várias coisas, que é o inglês, é os jovens e os junta na música, e através disso temos trabalhos que depois vão a cativar mais jovens para poderem servir a Deus. O objetivo também da Bispo também é atingir todo esse tipo de pessoas, né? Sim. Em relação à cultura, em relação às estratégias que está a ser feito no Reino Unido, na visão da Bispo, como é que está a ser essas estratégias, esse trabalho? Então, uma das estratégias que é muito importante é o convívio, é o toque humano. Também que o que eu reparei, que por exemplo, nós temos muitos trabalhos no norte da Inglaterra, do Reino Unido, no norte do Reino Unido e também na Irlanda. Temos muitos trabalhos que estão a ser por enquanto feitos online, porque Deus nos trouxe as pessoas de um lugar, depois do outro, depois do outro. Então estamos a tentar juntar estas pessoas, por exemplo, num grupo familiar. Então os trabalhos estão a ser feitos online. Agora, o que eu reparei é que as pessoas gostam muito de conviver, gostam, e isso dá o crescimento, dá o gozo, a pessoa fica com mais fervor, porque quando fazemos as coisas online, está a funcionar bem, está a andar bem, está a crescer. Mas quando anunciamos que no dia X, na hora X, vamos estar lá a fazer o grupo familiar, ou vamos ter um encontro especial em pessoa, a sala sempre fica cheia, temos as pessoas novas, as pessoas já até fazem as viagens de várias horas, para estarem juntas, para, claro, ouvirem a palavra de Deus, mas também para tiverem esse convívio. Então, Contato. sim, então a estratégia também que é importante é para promovermos esses contactos com as pessoas, porque muitas vezes quando a pessoa vive num país estrangeiro, fica um pouco isolada Sim. das pessoas locais. Então, assim também ajudamos as pessoas para estarem mais nas coisas de Deus, porque a pessoa também se agarra mais a Deus, mas também para tiverem o contato com as pessoas certas, que são as pessoas que têm Jesus. O grupo familiar é o projeto mais importante do nosso ministério, né? E é dessa forma que nós estamos a entrar na Irlanda, na Escócia. E também acredito que em muitas nações foi dessa forma em que nós entramos. Para além desse contato físico, né? Por mais que vocês estejam lá no Reino Unido, vocês, vez após vez, estão a receber convidados, não é? Visitas, tanto do apóstolo, de vários bispos, a fazer cruzadas. E qual é o mover de Deus, bispo, que está acontecendo no Reino Unido em resultado dessas cruzadas? Bem, nós tivemos um evento com o apóstolo que foi fantástico. Nós juntámos o pessoal do Reino Unido, veio também gente
de fora que se juntou lá, foi fantástico, foi sem palavras. O próprio apóstolo ia lá para... Os eventos era sexta-feira era uma reunião, sábado era a cruzada, domingo à tarde era para ser assim uma coisa em estilo de seminário, mas não deu. Não deu para ser seminário porque o povo estava tão feliz de estar ali com o apóstolo, de estarem juntos. Depois também não é sempre que temos a oportunidade de estar juntos, não é? Por causa de distâncias e às vezes não é prático conseguirmos fazer isso. Mas era tanta alegria de estarmos juntos e de estarmos ali com o apóstolo, que o apóstolo também sentiu aquilo e pronto, e arrebentou a festa todos os dias e foi uma coisa mesmo sobrenatural. Assim, a gente até tem imagens daquilo que se passou, mas ao vermos as imagens não temos a completa ideia daquilo que realmente estava ali a acontecer e que aconteceu connosco. Então foi mesmo um grande avivamento que aconteceu desde esse dia da visita do apóstolo. E para quem está nos acompanhando, ficar com um pouquinho do gostinho daquilo que foi. Claro que, como o bispo disse, não é uma completa ideia daquilo que tem, mas você fica ali com um gostinho, com a expectativa de que realmente todas essas cruzadas têm sido verdadeiramente um grande avivamento em todas as nações. Por isso, vamos agora acompanhar um resumo da Cruzada do Apóstolo no Reino Unido. Você que está nos acompanhando, não perca a oportunidade de sempre participar de uma cruzada, de uma reunião, e não só também como dessa convenção, várias reuniões para ministrar o poder de Deus, bispo, com o objetivo de nós evangelizarmos, de nós termos salvações, pessoas novas, jovens, famílias, empresários, toda parte, todas as pessoas, porque com isso nós vamos ter a oportunidade de abrir novos trabalhos, novas instalações, abrir novos grupos familiares através dessas salvações, não é mesmo? É verdade. Então os grandes eventos que nós fazemos têm de estar sempre um foco no coração do povo de trazer mais alguém, não é? É bom estarmos juntos, sim. É bom fazermos a festa juntos, mas tem um propósito também de nós trazermos outras pessoas. E particularmente na questão das instalações, nós temos aqui uma novidade. Até não fomos a tempo de trazer o vídeo, porque é super, super recente, que é esta sexta-feira, nós entramos nas novas instalações da nossa igreja de Manchester. Então tivemos ali uma luta durante uns 2-3 meses, não é? Sim, sim. Pronto. Lá umas coisas que aconteceram, mas o povo foi à batalha, orou, etc. Então, esta sexta-feira já fomos, sim, já recebemos as chaves e domingo, mesmo antes de virmos para a convenção, já fizemos. Já,
já inaugurámos as novas instalações em Manchester. Portanto, é mesmo fresco. Não deu para preparar assim uma coisa bonita para mostrar, mas os irmãos estão de parabéns e estamos todos muito felizes. Temos também um vídeo de umas outras instalações. Este ano nós mudámos de instalações, foi agora em Manchester, mas foi também em Kennington e em Tooting. Tooting mudou para Streatham. Mas temos em Kennington. Em Kennington, pronto, não estávamos ali muito bem instalados, então fomos à procura de um outro local. Então, penso que temos aí as imagens também. Encontramos um espaço espetacular, que, para quem não sabe, Kennington já é bastante, bastante central em Londres. Portanto, traz com isso todas aquelas complicações do espaço, dos preços. E assim, então, nós estamos em Kennington, num sítio muito bonito, que é assim no meio de um grande parque, que é o Kennington Park. As instalações são novas. Nós estamos lá aos domingos, não é? E agora até estamos a ver. Portanto, aqui, isto é já no final do parque, por detrás daqui deste prédio que a gente vê, é o Parque de Kennington, que tem lá os campos de futebol, de ténis. É assim uma zona fina também. Neste dia nós estávamos lá a ter a reunião do Clube Executivo, para os irmãos também verem aquilo que se está a passar. Uhum. Aqui este local, eu não sei dizer com certeza, mas eu acho que temos, se calhar, aqui à vontade 300 metros quadrados. É uma sala que nós alugamos à hora. É uma coisa que fazemos bastante lá no Reino Unido, que algumas igrejas, para ser mais prático para nós, nós fazemos o aluguer à hora. Uhum. Portanto, não temos 24 horas a sala, temos só naquele período que estamos a usar. Aqui é o salão onde nós estamos, aquilo é tudo é um sítio muito bonito, é tudo muito novo. Lá fora tem um parque infantil muito grande, que fica só para nós, é um de dois, porque tem dois parques infantis. Portanto, toda esta zona verde que nós estamos a ver faz parte daquilo que nós temos para a nossa utilização. Ali do outro lado é os campos de futebol. Isto tudo é uma zona fina de Londres, onde nós estamos. E agora vamos entrar e vamos até à Igreja Infantil. E para a gente ter uma ideia, que foi na convenção do ano passado, foi que começámos a ter ali, pronto, ali uma relação menos boa lá com o local que a gente estava a alugar. E então, o sítio que nós estávamos a alugar era do tamanho desta Igreja Infantil. Portanto, olha, agora aqui vamos ver a Igreja Infantil, que para trás tem mais um outro parque verde. Portanto, a outra sala que a gente alugava era deste tamanho aqui desta Igreja Infantil. Ali é o tal parque que também está só à nossa disposição. E pronto, é só mesmo quem vive em Inglaterra, ou quem já viveu em Inglaterra ou em Londres, que tem noção da bênção que isto é, ter um espaço gigante, com espaços verdes, bonito, novo, no centro de Londres. É mesmo um milagre. Então foi na convenção do ano passado que se desplotou todo este movimento que tivemos de ter, mas acabou por ser bom, não é? E aliás, até a convenção do ano passado, o apóstolo estava a dizer que o diabo perde sempre e a igreja ganha sempre. Então aquilo que o diabo estava a trazer contra nós, na verdade, foi voltado a nosso favor, porque mudámos para um sítio, não sei, 10, 20, 30 vezes melhor e maior. Então, glórias a Deus por isso. Grandes desafios, né? Grandes vitórias. Sim, grandes. É mesmo para cada vez nós esticarmos a nossa fé e glorificarmos a Deus, né? Uhum. É no momento da aflição nós continuarmos a ter os olhos em Jesus que nós vamos conseguir sempre. O bispo também trouxe algumas imagens dos trabalhos que estão sendo feitos com os jovens, né? Sim, sim. No Reino Unido, aquilo que os trabalhos que estão a ser desenvolvidos lá, não é mesmo? Sim, sim. Então, com os jovens nós também temos trabalhado muito, portanto é outra estratégia que combina com o inglês, portanto jovens e inglês, inglês e jovens. Nos jovens nós temos vários jovens que estão no projeto 500 missionários, ou seja, que estão a ser treinados em grupos familiares, jovens, em inglês. Depois os jovens têm muita energia e têm muita vida, uhum. Então nós temos de canalizar essa vida e essa energia para algo útil e bom. Nós estamos a ver também um avivamento no meio dos jovens. Eu penso que é uma coisa que é global do Ministério, daquilo que a gente vai vendo, dos novos missionários também que vão entrando. A gente vê que há um grande movimento, um grande avivamento no meio dos jovens, e não é só apenas uma excitação com as coisas que agora se pode fazer na igreja, não é? Que no meu tempo
no meu tempo não havia assim tanto, tanto à vontade para se fazer coisas, mas hoje o Ministério está muito, muito alargado, há muitas oportunidades. Mas esses jovens, hoje nós vemos que não é apenas que eles estão excitados de poderem fazer isto e aquilo, eles estão mesmo apaixonados por Jesus, estão mesmo entregues para servir a Deus. Então, com isso, nós temos, temos os grupos familiares onde eles vão sendo treinados nas coisas de liderar e de cuidar de pessoas. Temos os encontros jovens também, onde eles vão tendo a oportunidade de fazer as coisas que eles gostam. Temos também a música. Esta convenção nós trouxemos do Reino Unido 5 músicas, todas em inglês, em que os jovens participaram. Aliás, não, uma em espanhol, foi ali uma colaboração. Mas bem, portanto, as músicas, os videoclipes, coisas que eles gostam de fazer. E quando o jovem está apaixonado pelas coisas de Deus, ele vai trazer outros jovens, vai trazer muita vida à igreja. E tanto os mais novos como os mais velhos gostam de ver os jovens, não é? Não é apenas uma coisa que fica bem para os jovens, mas os mais velhos também ficam muito felizes de ver os jovens, por exemplo, os jovens a pregar. Temos algumas reuniões que fazemos em inglês, que fazemos já com eles a pregarem também, não é? Pegar neles 15, 16, 17 anos e eles é que vão pregar uma porção da reunião, já para se habituarem também que aquilo é para eles, é uma coisa deles, é para eles. Então está a haver um movimento e um avivamento muito bonito no meio dos jovens, e que é apenas o começo. De grandes coisas, é apenas a semente daquilo que Deus tem para nós. O jovem tem essa capacidade de ser influenciador, né? De contagiar aquilo que está à nossa volta. E é importante também, dentro da igreja, ter jovens para trazer aquilo que o bispo disse, né? A animação, o vigor, a vida para dentro da igreja, e é mesmo muito importante. Nós agora vamos fazer uma pausa, acompanhar o que está acontecendo lá fora, o que está acontecendo no decorrer da nossa convenção de fé. Nós agora vamos receber os colegas que estão lá fora e vamos agora acompanhar a nossa intervenção em direto. Olá, seja bem-vindo a mais um Diário da Convenção. Eu sou a Soraya, estou aqui com a Nathalie. Olá, bom dia. E nós já tivemos também um PDC, certo, Nathalie? Tivemos um PDC com muitas pessoas e agora durante a manhã ainda vamos ter um seminário, não é assim, Soraya? É verdade, vamos ter hoje o primeiro seminário da Convenção, um seminário sobre a Igreja Infantil, sobre as crianças na Igreja Infantil, e temos já aqui connosco a pastora Ana Gomes, que é a diretora internacional do Departamento de Igreja Infantil e Versalhes. Bom dia, pastora. Muito bom dia, bom dia a todos aqueles que nos estão a ver e a ouvir. Se for para o programa 5 minutos, olá pessoal! Aqui, professora, a gente vai ouvir uma breve. Então, é verdade, eu não tenho memória de haver um seminário de crianças, sobre a igreja infantil. Na verdade, este seminário que foi preparado tem esse objetivo de falar sobre crianças e sobre a igreja infantil, portanto, não é só sobre igreja infantil, mas é também, de uma forma geral, sobre crianças, e, portanto, é interessante para todos os colaboradores da igreja infantil, mas também para todos os pais e para as famílias e para os avós. Portanto, estão todos convidados. Eu acho que sim, acho que faz todo sentido abordarmos estes temas, estas matérias. São coisas que é sempre bom ouvir e são coisas que nos vão ajudar a que as nossas crianças se tornem crianças mais abençoadas, crianças que nos deem a todos nós mais alegrias e que elas próprias sejam mais felizes. E para quem ainda não conhece o que é a Igreja Infantil e o que é o Berçário, qual é que é a importância de um departamento como a Igreja Infantil e como é o Berçário? Certamente irá mencionar, mas para quem nos assiste e ainda não sabem o que é uma Igreja Infantil? Então, uma Igreja Infantil é uma reunião que é preparada para as crianças. Portanto, na verdade, as nossas igrejas infantis, nós cantamos as músicas que são cantadas na Igreja dos Crescidos, nós utilizamos os mesmos versículos, nós transmitimos os mesmos valores. No entanto, tudo é transmitido de uma forma
mais curtinha, mais leve, mais divertida, para as crianças aprenderem melhor, para elas se lembrarem melhor dessas coisas. E é muito importante, porquê? Porque também as crianças devem ter um encontro com Deus, não é? As crianças fazem parte das famílias, fazem parte das igrejas, e as crianças também precisam de receber um toque de Jesus Cristo, também precisam de ter na sua vida Deus. Por isso mesmo, o lugar ideal é trazê-las à igreja infantil. Muito obrigada, pastora, e um bom seminário. E nós aqui vamos continuar, porque este é o segundo dia, mas ontem tivemos a abertura da Convenção de Fé, uma grande abertura, e nada melhor do que revermos, termos um pequeno resumo do que tivemos ontem. Este é o ano que marca os 40 anos do Ministério da Igreja Maná. E o seu maior evento, a Convenção de Fé 2024, já começou, com o tema O Melhor Está Por Vir, onde milhares de pessoas de toda a parte do mundo reúnem-se na sede da Igreja Maná, em Portugal, para uma semana de festa, reencontros e, acima de tudo, um encontro com Deus. Os preparativos na Quinta da Ribeirinha, no Tujal, foram grandiosos, com uma logística cuidadosamente planeada para acolher o maior número de pessoas e garantir o maior conforto possível. Alojamentos foram especialmente preparados para acomodar todos os que desejam tirar o melhor proveito desta semana. Durante o dia, iam chegando autocarros trazendo irmãos de toda a parte do mundo, unidos por um mesmo propósito. Neste primeiro dia da Convenção de Fé, ocorreu a grande reunião de inauguração com o grupo Guardiões da Arca, que levaram todo o povo a louvar a Deus com bastante alegria. A festa continuou com o número especial de abertura, que conta a história do Ministério Maná ao longo dos últimos 40 anos. O presidente e fundador do Ministério, o apóstolo Jorge Tadeu, subiu ao altar e logo levou todos em oração de agradecimento a Deus, seguindo-se de um momento de louvor com as bandas Tim Curiacos e Guardiões da Arca. E logo um momento de adoração em um espírito de gratidão por todo o grande mover de Deus nestes anos e por tudo o que Deus ainda vai fazer. O apóstolo Jorge Tadeu tomou a palavra e sublinhou a importância do número 40, dando vários exemplos bíblicos e referindo que, a partir de agora, a Igreja Maná tem o selo da aprovação de Deus para uma tarefa ainda maior: alcançar novos povos e milhões de pessoas para Jesus. Um avivamento onde é necessário amar a Deus sobre todas as coisas e o colocar sempre em primeiro lugar. Com estes segredos bíblicos, o povo teve a oportunidade de louvar a Deus com a sua oferta, contribuindo para a expansão do Evangelho. Neste contexto, ainda foi ministrada a unção de Deus para que cada um tenha uma vida de sucesso e vitória, pois o melhor ainda está por vir. D'ici quelques semaines, ne manquez surtout pas, on aura le meilleur événement de notre église Maná. Du 12 au 17 août, on a notre convention de foi, c'est les 40 ans! Je compte sur vous pour être présent cette année. On aura des activités, des concerts, des événements, des réunions spéciales durant toute cette semaine, donc je compte sur vous pour être présent. Ça, il y aura toutes les églises de tous les pays, tout ça. Ça va être trop bien. Invitez toutes les personnes que vous connaissez, vos amis, et votre famille et vos voisins. Ça va être incroyable. Cet événement très spécial, il aura lieu au Portugal, à Torres Rua da Ribeirinha, São José do Tujal, à Lisbonne. Mais si tu peux pas, t'inquiète, j'ai une solution pour toi. Tu pourras venir à l'église du mardi 13 au dimanche 18 pour assister à la convention de foi à l'église. Tu vas juste venir à l'église à 20h30. À Paris, je vais aller dégarer. Il y aura des gens qui vont t'accueillir pour pouvoir assister à la réunion avec toi. Donc, ne ratez pas notre convention de foi 2024. Venez nombreux et n'oubliez pas que le meilleur reste à venir. Bonne convention! Bom dia a todos. Estamos aqui com o Bispo Leonardo Araújo, que será o pregador do seminário da tarde sobre grupos familiares. Bispo, ontem começou a grande festa da Igreja Maná. Superou as suas expectativas?
Completamente, foi um momento muito, muito extraordinário. Toda a peça, todos os arranjos, toda a música, toda a produção estava fantástica e creio que superou mesmo as expectativas de todas as pessoas que cá estiveram e também todas as pessoas que estavam em casa a ver através dos meios de comunicação. Sim, completamente. Neste seminário que vamos falar sobre grupos familiares, qual a importância de um grupo familiar na vida de um cristão? Olha, o grupo familiar é um dos grandes projetos da Igreja, é um plano de Deus, na verdade, e foi realmente dado por Deus ao apóstolo, dado por Deus à nossa Igreja, e tem uma importância fundamental, que é ajudar todos os crentes, todos os irmãos da Igreja, perdão, a enraizarem-se da palavra de Deus, a firmarem-se na Igreja, a conhecerem melhor Deus. E depois também tem outro âmbito muito importante, que é através deles, desses mesmos irmãos que se firmam em Deus, a poderem alcançar outros amigos, familiares, pessoas no mundo que ainda não conhecem Jesus, e para que eles também possam ter o mesmo conhecimento que essas pessoas tiveram. E as pessoas que estão lá em casa, como é que podem saber se têm um grupo familiar na sua zona, área de residência? Olha, nós temos um site que é o www.igrejamana.com. Você pode lá entrar, nós temos um número de telefone também de contacto, onde se você, sei lá, não me apetece andar aqui à procura, não me apetece andar aqui a ver, eu não percebo nada disto. Liga para nós, entre em contato connosco, pergunta onde é que há um grupo familiar mais perto da sua morada, tem que dar a sua morada, tem que dizer onde é que mora, para que nós possamos ajudar. Se não, entrando no site também, pesquisando, conhecendo-nos melhor, pode ver onde é que há grupos familiares e pesquisar em que país é que há, locais é que há. Portanto, não queremos que fique fora deste projeto, não queremos que fique afastado de um grupo familiar onde vai conhecer pessoas fantásticas que lhe vão poder ajudar a firmar-se em Jesus e ser um vaso nas mãos de Deus. E a pessoa que está lá em casa e diz: eu já pesquisei, mas não vi nenhum grupo familiar na minha área de residência, nem uma igreja perto onde a pessoa mora, como é que a pessoa pode fazer? É como eu disse, é entrar em contacto connosco, é telefonar para nós e nós fazemos um atendimento mais personalizado, perguntando quem é, onde é que mora, onde é que está, e nós fazemos essa própria pesquisa e ajudamos-lhe a encontrar um grupo familiar. Também dizer que em qualquer igreja maná, mais perto da sua casa, mais perto da sua morada, dirigindo-se a uma igreja maná, obviamente vai lá ter um pastor, vai lá ter pessoas devidamente responsáveis que lhe vão poder ajudar a encaminhá-lo num grupo familiar. Muito obrigado, Bispo, pela sua presença. Obrigada. Então, nesta convenção vamos ter o batismo nas águas. Saiba quando se irá realizar. Prepare-se para encerrar a Convenção de Fé 2024 com chave de ouro. No dia 17 de agosto, às 11 horas, terá a oportunidade de cumprir o mandamento de Jesus Cristo ao batizar-se nas águas e dar um novo passo na sua vida espiritual. Inscreva-se numa Igreja Maná e embarque nesta experiência de fé e renovação. O melhor está por vir. Olá a todos, nós somos o Sol aqui do Reino Unido. Estamos a preparar grandes coisas para a Convenção de Fé. Então aqui vai só um pedacinho, um cheirinho daquilo que estamos a preparar para vocês verem. Eu queria que esteja vendo em busca de
falar um pouco mais sobre os 40 anos da Igreja Maná. A Igreja Maná este ano celebra 40 anos e também com ela várias pessoas cresceram. Andámos à procura de pessoas que acompanharam esta evolução da Igreja, este crescimento da Igreja. E já de seguida vamos ter uma pequena entrevista com a Bispa Samara de Jesus, Samara Tadeu de Jesus, que nos vai contar um pouco sobre a sua história e o seu crescimento também com a Igreja Maná. Então, eu nasci na igreja, basicamente. Estou na igreja há 30 anos, que é a minha idade atual. Para quem não sabe, eu sou a filha do apóstolo Jorge Tadeu e da Bispa Crystal. E então, desde bebê, literalmente, que eu viajo sempre com eles. Agora já não tanto, né? Mas a minha infância toda foi a viajar. Visitámos muitos países e as minhas memórias de infância é aviões, é hotéis, é o povo das várias nações, seja de África, da Europa, das Américas. Então foi uma infância um bocadinho diferente da habitual, não é? E mesmo eu e o meu irmão estudávamos em casa, portanto não havia aquela limitação de agora não pode porque é a altura de aulas. Nós íamos para onde fosse necessário. Eu lembro-me de muitas memórias que eu tenho de estudar no avião, fazer exames no avião, nos hotéis. Então é uma experiência que acredito que seja muito diferente para toda a gente, mas para mim foi o normal, porque foi assim que eu cresci. E realmente, desde pequenina, não é, que eu acompanho os meus pais, e apesar da minha infância, não é, aquela altura em que somos crianças, ainda não entendemos muito bem o que é que está a passar, o que é que estamos a viver, não é, porque para mim era o normal, mas para uma pessoa que tem uma vida, que tem escola, fica sempre no mesmo lugar, aquilo para ela é que é normal, mas para mim o normal era viajar, era muitas reuniões, muitas igrejas, era as pessoas virem ter comigo, darem beijinhos, abraços, ai, gosto muito de ti, tu és muito bonita, e os teus pais isto, e os teus pais aquilo. Portanto, foi uma infância que para mim era o normal, mas para as outras pessoas é diferente. E realmente, na altura, não entendia muito bem o que é que estava a passar, não é? Porque eu era criança, mas à medida que eu fui crescendo, fui entendendo realmente quem é que era o meu pai, porque quando eu era criança, ele era o meu pai só, a minha mãe era só a minha mãe, mas comecei a perceber que realmente ele não era, pronto, uma pessoa normal, não é? O apóstolo. De muitas igrejas, de muitos trabalhos. Comecei também a entender um pouco mais dos vários trabalhos da Igreja Maná, porque como eu sempre vivi naquele ambiente, para mim era o normal, não era assim nada de espetacular, porque nós sempre nos habituamos àquilo em que nós crescemos, né? E naquilo que nós crescemos. Então comecei a perceber realmente que um bocadinho de tudo, né? Do ministério, depois o facto de eu ter nascido na igreja e ter ser filha do apóstolo e da bispa não significa automaticamente que eu já tivesse recebido Jesus ou que eu já fosse salva. Eu vou ser sincera, eu não me lembro da data exata em que eu recebi Jesus. Eu lembro muito vagamente, quando eu era ainda criança, devia ter uns 7 ou 8, que fiz a oração da salvação. Acredito que deve ter sido naquela altura, mas, claro, depois a caminhada vai seguindo, não é? E eu lembro-me que estava desejosa de ter 16 anos para começar a servir na igreja, porque era essa a idade que podia-se servir na igreja. Então estava desejosa de ter aquela idade para começar a ajudar na igreja e pronto. E foi mais ou menos nessa altura, com 14, 15 anos, que eu comecei a dedicar-me mesmo às coisas de Deus, a ter prazer em estar com Deus, porque eu sempre cresci num ambiente de igreja, sempre ia às igrejas, à igreja, não é? E às reuniões, mas foi mais ou menos nessa altura que eu fiz aquela decisão, não, eu é isto que eu quero. E pronto, também foi nessa altura que eu comecei a perceber um bocadinho melhor do que é que estava a passar no ministério, né? Então, a partir daí que eu fui começando a servir, fui começando também a acompanhar as coisas que estavam a passar no ministério. Portanto, as minhas memórias do ministério não são de 30 anos, não é? Se calhar 15 ou um bocadinho mais. Mas há várias coisas que foram acontecendo nestes últimos anos que não vou dizer que foi uma coisa que me marcou, porque não é verdade. Mas várias coisas, não é? Parece que todos os anos há alguma coisa espetacular que acontece, alguma coisa espetacular que Deus faz no nosso ministério, ou através do nosso apóstolo, ou um projeto novo que ele começa. Lembro-me na altura, por exemplo, quando o Team Curiais começou, foi um grande marco para mim, porque eu estava envolvida. Foi uma experiência espetacular, não só pelo facto de estarmos a viajar, mas também porque foi bom poder estar com o povo das igrejas, conhecer quem é a nossa verdadeira família. Então isso aí ajudou-me muito para também entender aquela parte que somos muitos, estamos espalhados em toda a parte do mundo, mas somos todos uma família. Lembro-me também quando se entrou na Curiacos TV, não é? Quando começámos também a ter as nossas reuniões na Curiacos TV, isso tudo também foi um marco espetacular, porque realmente agora conquistámos uma vitória, não é? E foi também um marco muito importante. Também me lembro quando o apóstolo voltou a entrar em Angola depois de
10 anos, já não me lembro bem quanto tempo é que ele ficou fora, mas foi muito bonito e realmente fiquei muito agradecida por poder fazer parte dessa experiência ao vivo, né? Estar lá quando ele voltou, estar lá e ver o povo todo super alegre, super contente. Também tenho memórias de quando o templo foi construído, não estava lá nas obras, mas lembro-me de ficarem a pôr as lajetas, não é? Não sei se é assim que se chama, até às 4, 5 da manhã, porque no dia seguinte começava a convenção. Lembro-me também de participar muito nas obras, faltava horas para começar a convenção, a primeira reunião, e estávamos lá ainda a pintar coisas. Portanto, as memórias que eu tenho são assim muitas, não dá para falar de tudo, mas realmente é bonito de se ver, não é? Quando nós paramos para ver tudo o que já aconteceu, é muito bonito de nós vermos que aquilo que Deus faz, não é? Porque 40 anos é muito tempo, não é 5 anos, não é 10 anos, não é 15 anos, são 40 anos de ministério que começou com um grupo familiar, em que eu não estava presente, mas do que eu ouço, começou com um grupo familiar, se calhar com 5, 6 pessoas e aqui em Portugal. E hoje estamos em toda a parte do mundo, não só com igrejas físicas, mas também através da internet, através das televisões. E isso é uma coisa muito bonita de se ver, porque significa que Deus se usa de cada um de nós, deste ministério, para pregar o Evangelho. E eu sinto-me muito honrada por poder fazer parte deste ministério e desta grande família que é a família Maná. E o meu desejo é mesmo que isto continue, não é? Continuemos sempre a crescer, e é isso que eu acredito. E pronto, espero que, se você ainda não conhece o Ministério Maná, que este ano aproveite para conhecer um bocadinho melhor da história, não é? Porque é bonito de se ver a história do Ministério, de como é que tudo começou, dos vários marcos históricos, das várias conquistas. Não foi tudo fácil, mas nada é fácil na vida. Mas a verdade é que há sempre coisas boas, e mesmo no meio da dificuldade, Deus consegue trazer coisas ainda melhores, fazer com que fiquemos ainda melhores do que estávamos antes de passarmos pelas dificuldades. Então, realmente, eu fico muito feliz e estou muito animada para esta convenção. Estou ansiosa para ver todo o povo, não é? Para já todo o povo que vai estar aqui presente, mas também ver o que é que Deus tem preparado para este ministério, porque 40 anos, Deus não diz, pronto, 40 anos já chega. Não, temos muito mais pela frente. Portanto, se você ainda não conhece a Igreja Maná, eu exorto você também a conhecer um bocadinho mais da história. E pronto, não tenho assim muito mais para dizer, porque tenho muitas experiências, muitas memórias. Então, era só dar os parabéns realmente à Igreja Maná por estes 40 anos e a desejar e acreditar que nós vamos continuar sempre a crescer e que virão mais 40 anos se Jesus não vier antes, não é? E a Igreja Maná celebra 40 anos, e com estes 40 anos também uma programação muito especial. Estamos hoje no segundo dia, ainda com muito para acontecer. Agora, da parte da manhã, temos também uma programação muito dinâmica, não é, Nathalie? É verdade. Às 12 vamos ter o seminário da Igreja Infantil, e depois, seguida às 14h30, ainda temos o seminário dos grupos familiares. E depois também vamos ter, durante a tarde, vamos ter os concertos às 15h30, também teremos a reunião da tarde às 17h e terminaremos em grande, às 21h, com a reunião da noite. Tudo isto será também transmitido pela Curiacos TV, não só, terá mais informações no site www.igrejamaná.com, e assim nós nos despedimos e esperamos por si. É mesmo muito interessante, muito importante nós termos isso no nosso coração. 40 anos de muita história, 40 anos de muitas vitórias, muita luta. E é mesmo quem esteve presente na preparação, até mesmo ontem na abertura, sentiu-se mesmo a presença do Espírito Santo, a presença de Deus no nosso meio.
porque realmente todos nós estamos gratos por tudo aquilo que nós passamos, por toda a fidelidade a Deus e ao ministério. Por isso, você que nos acompanha ainda vai a tempo de vir ter conosco aqui na Quinta da Ribeirinha, para que você possa cada vez mais receber a vontade de Deus para a sua vida, cada vez mais receber aquilo que Deus tem reservado para você. O melhor está por vir, por isso venha, acompanhe toda a programação. Vamos terminar a noite com a nossa reunião com o apóstolo a partir das 21h, então não perca tempo. Também aproveite o nosso programa 60 Minutos Especial Convenção de Fé para fazer o seu pedido de oração. O número está a passar em rodapé durante todo o decorrer do programa e também partilhe conosco o seu testemunho. Voltando aqui à nossa conversa, né? Foi muito interessante aquilo que nós estávamos a acompanhar agora, né? Uhum. E nós estávamos a falar sobre jovens, não é, Bispo? Nós temos também algumas imagens para que todas as pessoas que estão lá em casa possam ver e ter a menção um pouco daquilo que está a acontecer também no Reino Unido. Ontem também na preparação teve momentos em que os jovens estavam lá à frente com várias bandeiras. Vi bandeira que estava lá do pessoal do Reino Unido, pessoas que estavam a representar. E é mesmo uma grande festa no nosso ministério. Sim, sim, sim. É muito bonito estarmos a ver os jovens a agruparem-se, né, em toda esta atividade que estamos a ter de igreja. Não é só que estão animados por poderem brincar nisto ou naquilo, eles estão mesmo entusiasmados com as coisas de Deus. Nós tivemos aqui, estamos a ver imagens, acho que isto é da Convenção Jovem deste ano, e eles estão a andar bastante rápido, não é? Os jovens, eles têm uma dinâmica, bastante rápida, vão mais à frente, vão mais rápido. Portanto, esta foi a Convenção Jovem também este ano, não temos aqui imagens, mas tivemos um workcamp em que chamámos um grupo mais restrito de jovens que já são diáconos, para estarem lá durante uma semana a trabalhar connosco lá na ADM. Durante essa semana eles estiveram a ajudar com traduções, estivemos a gravar PDCs em inglês, eles também estavam a fazer a comida para eles, então foi uma semana inteira que tivemos lá os jovens. Aqui as imagens que estamos a ver é de, portanto, a Convenção Jovem. Temos também vários jovens que integram a banda, tem uma banda que dá nome a todo o trabalho que se faz da música de jovens no Reino Unido, que é os Kingdom Street Angels. Aqui eles estão a apresentar uma música também com danças. Aqui também, aqui é a Daniela, que é a diretora dos jovens, é que esteve responsável por este evento. Neste evento nós tivemos mais de 100 jovens a dormirem na igreja de sexta-feira até segunda-feira. Portanto, também é uma logística especial que temos de ter para isto acontecer. Pronto, e assim, também eles podem estar juntos uns com os outros, porque é também uma grande necessidade, é necessidade humana, não é? Aquilo que o apóstolo ensinou é que aquilo que segura a pessoa à igreja não é os milagres, não é as maravilhas, mas é as amizades que eles têm, a oportunidade de poderem estar juntos. Aqui estamos a ver imagens do Work Camp, que tiveram ali um jantar especial e depois, durante a semana, estiveram a trabalhar lá na igreja. Pronto, também é importante nós deixarmos a pessoa ser quem ela é, não é? Às vezes o que acontece é que a gente tenta formatar a pessoa, não é? E o jovem tem de ser desta maneira, não é? Por exemplo, aquela igreja mais tradicional, não, tu não podes vestir assim, tu não podes vestir assado, não podes ser isto, não podes ser aquilo. E é muito bom que hoje no nosso ministério, isto foi o PDC que estivemos a fazer, também com eles, tínhamos o PDC todos os dias. Todas estas atividades são feitas em inglês, também para nós sabermos. Sim. Mas pronto, é bom que hoje no ministério a gente dá espaço para a pessoa ser quem ela quer, quem quer ser, e os jovens podem se expressar livremente. Ah, aqui isto é na igreja em Streatham, é outra igreja que mudámos as instalações. Aqui neste caso alugamos uma escola e estivemos a fazer o Sports Day, o dia desportivo, lá na escola. Tiveram futebol, tivemos básquet, tem sempre muita dança envolvida, não é? Pronto, foi também um dia giro de desporto para eles estarem juntos, para poderem brincar. E mais uma vez, foi bom nós vermos aqui também, foi outra luta que tivemos ali, naquele caso, naquela igreja que é no sul de Londres, agora está em Streatham, e que conseguimos um espaço espetacular de uma escola que nos deu condições fantásticas,
um espaço também, não sei dizer quantas vezes maior, 4-5 vezes maior. Temos o espaço cá fora, o campo de basquete, o campo de futebol. Então, estamos super bem, pela graça de Deus. Olha, interessante, muito legal, muito interessante aquilo que está a ser feito, não é, Bispo? Acredito que também nos todos os trabalhos também, acredito em crianças, jovens, todas as faixas etárias, que está também acontecendo nos trabalhos da Bispa Helena, não é? Sim. Temos muitos jovens em todo lado, quer dizer, e é uma alegria grande ver isso, porque mesmo se nós temos alguns jovens que são novos, que vêm a primeira vez na igreja, os outros jovens agarram a elas logo, vão falar com elas, então é muito fácil de ganhar os jovens, porque elas, por natureza, isso é muito natural para elas, irei ter com elas, depois convidar. Sim, e também fazemos muitos eventos fora da igreja, quer dizer, elas se encontram, fazem o desporto, ou se vão comer juntos, vão evangelizar juntos também. Então, é uma grande alegria ver os jovens a servir a Deus. Muito legal. Quero já agradecer aqui a presença da Bispa Helena, né? O Bispo David continua conosco para falar um pouco sobre cura divina, mas agradeço, desejo uma boa convenção, ótima continuação de trabalho no Reino Unido e onde quer que esteja, porque o nosso papel é ir por todo mundo e pregar o evangelho a toda criatura. Obrigado. Nós agora vamos dar continuidade ao nosso programa, vamos receber aqui, não é meia banda, né? Meia banda da Perfect Please, onde você vai receber a música que vai tocar no seu coração, uma banda que vem diretamente do Reino Unido, e vamos agora para o nosso momento musical. Depois não? Sim, há mais expectativa. Ok. Sinto na expectativa a ver o que é que vai acontecer. Como é que eu acho? Estão preparados? Vocês não estão preparados? Nós agora vamos acompanhar essa música, toda a expectativa, todo o suspense, estava programado mesmo. Sim, foi de propósito. Foi. Nós agora vamos receber a Bispa Brigitte, que vai falar, e vai falar não, né? Vai cantar. Vai usar esses talentos que Deus, o dom que Deus a colocou para realmente nos atrair a presença de Deus e para que você chegue até Deus através da música. E agora, vamos ficar com o nosso momento musical. Fly over mountains high, 'cause strength is all that I need. You're turning up for this battle. You think you're tough 'cause you're tall. You're betting all on your own strength. Much greater will be your fall. I will put my life in the hands of a real God, strong enough to dream.
King. Voltamos deste momento musical. Nós agora vamos receber mais um convidado. Também é David, mas é David Vieira. Bem-vindo, Bispo David, ao nosso programa especial Convenção de Fé. Muito obrigado e, em primeiro lugar, quero dar os parabéns a toda a equipa do 60 Minutos com Deus, porque neste especial de Convenção de Fé, eu acho que está tudo espetacular, o conteúdo, todos os pormenores que estão a envolver este programa, como também o acompanhamento do evento em si. Então, muitos parabéns à Curiacos TV, a todos vocês, por este acompanhamento. Muito obrigada, Bispo. Nós estamos num momento muito especial do nosso ministério, né? Acredito que toda a gente está comovido, com o coração mesmo grato de toda a sua caminhada. Eu queria perguntar para o Bispo quais são essas expectativas para essa convenção, se essas expectativas com a abertura, com a preparação já foram atingidas e superadas. As expectativas são as maiores de sempre, porque, como o nosso apóstolo tem ensinado, e nós também que conhecemos a Bíblia, nós vemos, os 40 anos, que a Bíblia menciona muitas vezes, os 40 dias, 40 anos, sempre é um período, vamos dizer, de testes, de provações, é um período mais difícil, que sempre antecede algo melhor. O exemplo que toda a gente conhece, não é? O povo ficou 40 anos no deserto, mas depois dos 40 anos entraram numa terra prometida. O deserto não estava mau, eles tinham Deus, mas depois dos 40 anos foi muito melhor. Jesus teve, depois de morrer, teve 40 dias na terra. E depois desses 40 dias ele voltou para o céu, para o paraíso e foi exaltado acima de tudo e de todos. Portanto, eu acredito que depois destes 40 anos, como o apóstolo disse, temos um selo de Deus, temos a aprovação de Deus e vamos viver aquilo que ainda não vivemos. Amém. Nós acompanhamos aquilo que o bispo falou da história do povo do Egito, né? E é importante também mencionar que não foi toda a gente que entrou na Terra Prometida, né? O quão importante é nós nos mantermos firmes, olhando para Jesus, né? Focados na nossa missão. Acredito que o bispo já tem a sua caminhada com Deus, aquilo que aconteceu. Eu queria perguntar, como era a igreja quando o bispo entregou a vida a Jesus? Então, eu praticamente nasci e cresci na igreja e de criança não tenho tantas memórias. Se eu fosse falar qualquer coisa, estaria a falar daquilo que me falaram. Mas eu tenho algumas memórias, desde na altura o Pavilhão Atlântico, que hoje tem outro nome. Tenho algumas memórias muito vagas também do apóstolo a pregar em hotéis. Era bem o início da igreja e a minha família já estava envolvida. Mas quase todas as memórias que eu tenho é na igreja onde eu aprendi mais, onde eu cresci, que é a Igreja da Baixa da Banheira. Um abraço para quem for de lá e estiver a assistir. E tenho muitas memórias, não tanto assim a nível do ministério, mas a nível da igreja local. E o que me admira muito, na verdade, não é o que mudou de lá para cá, mas é o que é igual. Porque é como se nós, o nosso ministério, a nossa igreja, se fosse atualizando, mas com o mesmo coração. O coração da igreja é o mesmo, a essência, o senhorio de Jesus, o amor às almas perdidas, sermos zelosos com as coisas de Deus, porque, como tu dizias, depois dos 40 anos não foram todos que entraram na Terra Prometida, apenas aqueles que guardaram o seu coração. E, com certeza, depois destes 40 anos, muita gente passou pela igreja, mas aqueles que guardaram o coração e que estão firmes até hoje, esses, sim, estão salvos e vão viver o melhor. Vão viver o melhor de Deus. Vão ver o melhor. A nossa chamada aí por todo mundo pregar o evangelho é a visão do nosso ministério, né? O bispo estava a mencionar que era aqui de Portugal, da Baixa da Banheira, mas hoje não vem representar a Baixa da Banheira, pois não? Não. Hoje vem falar sobre uma nação que é Luxemburgo, aquilo que está a crescer, aquilo que está a ser feito na nação, todo o trabalho, toda a estratégia que está a ser feita em Luxemburgo. É um país pequeno, mas lá tem muita gente que quer receber Jesus e que está a andar com Deus, não é? É isso mesmo. Luxemburgo, para quem não sabe, é um país do tamanho de uma cidade, do distrito de Lisboa. É um país que fica mesmo no coração da Europa. E sim, eu estou no Luxemburgo, está quase a fazer 6 anos, então já é algum tempo, e já criei muitas memórias lá. É um país que eu realmente amo, e com o Bispo David Santos há pouco falava, é uma cultura muito diferente. Então, quando eu cheguei lá, adaptar-me a toda a cultura diferente, eles são muito mais rigorosos, muito mais certinhos do que o povo português. Mas hoje eu olho para esse país com muito amor, porque foi onde Deus me colocou e Deus confia em mim. Nós
está a acontecer várias coisas no Luxemburgo. Aqui neste último ano, de um ano para cá, têm acontecido imensas coisas. Nós abrimos uma igreja e talvez abrir uma igreja para uma nação como o Reino Unido, que são vários países, é uma coisa que eles já estão habituados, porque a igreja está muito forte lá. E muitos parabéns também ao Bispo David Santos e a todas as pessoas lá, porque realmente o que nós vimos é surpreendente. São boas notícias. São notícias trabalhos espetaculares, e as coisas estão mesmo a andar muito bem. Mas nós conseguimos abrir uma segunda igreja, que é um desafio de há muitos anos que nós tínhamos isso, o povo tinha isso no coração, e que nunca tínhamos conseguido realizar esse desejo, não é? Como aqueles pais que querem muito ter um filho e finalmente têm o filho nasceu. E então nós abrimos uma igreja que é no sul, em Esch-sur-Alzette, e é um sítio que tem muita gente, é como se fosse a segunda capital do país, e os trabalhos lá estão a andar muito bem. A igreja é no centro da cidade, é ao lado da gare, da estação principal, então tem um fluxo de pessoas muito grande, e a abertura foi espetacular, porque a sala que nós temos tem cerca de 85 lugares, mas foi muito acima das expectativas, então tivemos de pedir aos jovens para ficarem fora, e que é uma coisa que nós não estamos habituados, mas por normas de segurança tem de ser e temos de seguir as regras. Mas foi muito além da expectativa. Só no primeiro dia tivemos cerca de 30 salvações. Olha. No primeiro mês tivemos, sei lá, 70 salvações. Então é um mover de Deus que começou ali e que começou com os grupos familiares. Daqui a pouco também já vou falar que é muito importante os grupos familiares estarem no nosso coração. E foi uma grande notícia e foi um ar fresco para todos nós ter conseguido essa vitória. Agora, mais recentemente, também conseguimos uma outra grande vitória. Nós mudámos de instalações na Igreja 7. Estávamos em Oval, já fazia 12 anos. E fazia muito tempo que nós procurávamos umas instalações melhores. E Deus nos abençoou e foi algo mesmo incrível. Agora nós estamos, é pertinho, porque o Luxemburgo é pequeno, mas nós estamos ao lado do aeroporto. Umas instalações que são muito melhores, outras condições, muito mais recentes. E estamos em obras ainda, apesar que metade da igreja já estava feita, já estava perfeita. E a parte da sala de reuniões está por nossa conta, e ainda bem, porque assim nós conseguimos fazer do nosso jeito. E então, é isso. Depois nós também temos visto, como estamos a ver em todo o mundo, aqui em Portugal também tenho visto, um grande avivamento nos jovens. Os jovens, não é só que temos muitos jovens, é que os jovens estão completamente entregues e apaixonados por Jesus. Eu gostava de falar de um caso de um rapaz que é o Christian. Christian é um rapaz que ele recebeu Jesus há mais ou menos 3, 4, 5 meses. Ele é luxemburguês, ele não fala nada de português. Mas o Christian é um rapaz que, desde o momento que ele entrou na igreja, nós vemos que ele apaixonou-se. Ele está completamente apaixonado por Jesus. E porquê é que nós vemos isso? No domingo, ele vai cedo à primeira reunião, que é em francês. Ele assiste. E depois ele fica para a reunião em português. Ele não entende nada, mas ele fica. Depois, à tarde, nós temos uma reunião noutra igreja, e então ele apanha lá o transporte, o autocarro, e vai assistir. E na verdade é para isso que nós existimos. Nós não somos apenas um número. A igreja não é apenas um número para dizer que nós estamos em não sei quantos países e temos não sei quantas pessoas, mas é o impacto que nós causamos numa sociedade, o impacto que nós causamos numa família, o impacto que nós causamos nas pessoas, porque às vezes as pessoas até têm tudo. No Luxemburgo é um país muito rico, então eu tenho propriedade em falar sobre isso, porque é muito difícil nós vermos alguém pobre. Estamos a falar no país com o maior PIB per capita do mundo. Qualquer pessoa no Luxemburgo vive bem. Mas depois há vazios que dinheiro não complementa. E então eu acho que a igreja é fundamental na sociedade, e eu acho que toda a gente, até os governos, acabam por entender isso. E esse impacto que nós estamos a levar, essa mudança, essa transformação, é a coisa mais preciosa que Jesus pode dar a alguém. É uma vida nova, é uma vida melhor. É muito interessante. O bispo comentou em relação à língua, né? Que tem reuniões em francês e em português. Exato. Como é que tem sido esse trabalho?
Porque como o Bispo David Santos disse, né, o nosso objetivo no início do ministério era só de falar portuguesa, mas hoje em dia nós abrangemos toda parte do mundo. Fala inglesa, fala francesa e também luxemburguesa, que tem lá em Luxemburgo, não é? Exato. Então, eu lembro-me desse momento exato, foi numa convenção que o apóstolo disse: até hoje Deus nos chamou para os portugueses, mas daqui em diante, hoje Sim. Deus nos chama para todas as nações. E é isso, Deus não faz distinção de pessoas. E nós lá no Luxemburgo, é um país muito, como é que eu ia dizer, muito diferente daquilo que em Portugal nós estamos habituados. Em Portugal, as pessoas falam português e alguns falam inglês, assim, um inglês. Mas no Luxemburgo, não. Nós temos três línguas oficiais, que são o luxemburguês, o alemão e o francês. Para além disso, nós temos muitos portugueses, temos muitos cabo-verdianos e praticamente toda a gente fala inglês. Então, no Luxemburgo, nós não conseguimos, com uma língua, alcançar toda a gente. Porque, por exemplo, o francês, que é a língua mais falada, há pessoas que não falam francês. Então, sempre tem que existir, como o Bispo David Santos dizia, aquelas pessoas-chave, que são pessoas dali, e as pessoas dali elas já têm essa normalidade de falar 3, 4, 5, 6 línguas. E nós temos muita gente que, graças a Deus, Deus nos deu, que tem essa capacidade. E então, na verdade, é uma coisa muito personalizada, porque em certos lugares e com certas pessoas vamos ter que falar numa língua. Por exemplo, nós temos grupos familiares que são feitos em francês, outros são em luxemburguês. Hoje nós temos as reuniões de jovens também só em francês, porque é a língua mais comum. Embora nós ainda tenhamos muitas pessoas na igreja de fala portuguesa, mas como nós queremos abrir a igreja ao máximo para toda a gente, estamos neste processo de transição, de sair cada vez mais do português e tentar ir cada vez mais para as outras línguas, fazer músicas nas línguas locais e assim alcançar todo tipo de pessoas para além dos portugueses. Muito interessante e muito importante isso. Nós nos adaptarmos e entrarmos na cultura do país, né? Porque se você tentar aplicar aquilo que funciona aqui em Portugal lá, por vezes não vai funcionar pela cultura, não é? Eu queria saber do Bispo qual a importância dos grupos familiares em Luxemburgo, aquilo que tem sido desenvolvido, aquilo que tem sido trabalhado com todo aquele povo. Eu acho que os grupos familiares, na verdade, é a chave. Eu creio que um pouco por todo o mundo, mas o que é que eu noto no Luxemburgo? Eu noto que no Luxemburgo, como o grupo familiar é uma coisa muito personalizada, Sim. é uma coisa muito humana, muito pessoal, o grupo familiar acaba por ter o impacto que a igreja não tem. Porque a pessoa chega na igreja, estão lá muitas pessoas, a pessoa está lá, canta umas músicas e vai embora, não tem aquele momento de convívio, estar, né, de lá, perguntar, conhecer. E o grupo familiar, ele simplesmente é um vírus de Deus que invade uma cidade e que quando aquelas pessoas elas são refugiadas com o fogo de Deus, é como uma chama que vai crescendo e crescendo e crescendo, e como aconteceu agora recentemente lá em Esch, é uma necessidade, temos que abrir uma igreja. Temos demasiadas pessoas para ser só grupo familiar, temos que abrir uma igreja. Então o grupo familiar para mim é a chave e vamos continuar a trabalhar. O apóstolo já esta convenção também falou sobre os grupos familiares, que com certeza é a chave do nascimento e do crescimento da igreja. É algo que vai trazer um avivamento não só para Luxemburgo, como também para todo mundo, né? Nós aprendemos também que o grupo familiar é o projeto mais importante do nosso ministério. Por mais que nós estamos a usar estratégia, nos adaptar, a missão e a visão é a mesma. Aquilo que nós estamos a aprender com o apóstolo, né? Claro. Visão, missão e estratégia. Claro. E é cada vez mais importante ganharmos mais almas para Jesus. Também em Luxemburgo, os trabalhos que estão a ser feitos. Em relação aos jovens, o Bispo compartilhou que eles estão avivados, né? Que eles estão cada vez mais a trazer mais famílias, mais pessoas para Jesus. E quais são as expectativas desses jovens, dos luxemburgueses, para a convenção de fé? Há pessoas que vêm a Portugal para acompanhar a convenção de fé? Sim, sim. Nós temos vários jovens que já estão cá em Portugal a participar da convenção. Eu sempre incentivo eles a participarem em tudo, porque sim. Nós não vimos aqui de férias, nós vimos aqui buscar algo. Nós vimos buscar a unção de Deus para quando voltarmos para as nossas nações, voltarmos com essa unção. E tenho vários jovens que vieram pela primeira vez, a alegria deles é... Quando nós olhamos a cara deles e ver a ansiedade que eles estavam de poder chegar aqui e estar aqui pela primeira vez. E com certeza também os que estão lá, que não tiveram a oportunidade de ir, eles também estão todos conectados. E ao chegarem aqui e verem todos os jovens que já estão cá em Portugal, no resto da Europa, em África, que se juntaram aqui,
Eu acho que hoje a nossa igreja, mais do que nunca, é uma igreja totalmente aberta aos jovens. Abrangente. Né? Muito abrangente. E aquilo que talvez antigamente, há uns anos, nós tínhamos dificuldade, eu cresci na igreja e eu lembro de passar e ver algumas igrejas que tinham menos jovens, hoje em dia eu penso que é o oposto em todo lado. Hoje em dia os jovens é o mais fácil de nós conquistarmos. Eles é que levam os nossos trabalhos, os nossos projetos, grupos familiares, tudo para a frente. Então são uma força enorme. Eu sou muito grato a todos os jovens e que eles continuem a fazer esse grande trabalho que estão a fazer. Muito interessante. Eu desejo uma boa continuação de convenção e não só, também grandes trabalhos em Luxemburgo e toda parte do mundo. O Bispo David vai continuar conosco, só que ele vai voltar ao quadrado, não é? Exato. Dois Bispos David aqui conosco, Bispo David dos Santos, Bispo David Vieira, que nos vai falar um pouco sobre cura divina. Nós estamos aqui nesses 60 minutos, estamos acompanhando aquilo que está acontecendo nas várias nações, no Reino Unido e também em Luxemburgo, mas é também importante você receber a palavra de Deus e neste programa onde você vai receber a vontade de Deus para a sua vida. Nós agora vamos fazer uma pausa musical e você vai receber mais uma vez, mais uma música, mais uma banda que vem do Reino Unido representar essa grande família que lá nós temos. Então, vamos agora ficar com o nosso momento musical. For more than I got it, you gave me more freedom than I ever asked. You gave me it, now I make sure it lasts. I'm stepping out the shadows, leaving the past. Old friends faded away, they weren't built to last. God's got my back guiding every step through the trials and the pain I won't break. Used to roll with a crew that didn't keep it real. Fake love, fake trust, didn't let me heal. Now I'm looking up, praying for a better deal. God's light shining through me, showing me what's real. Once blind to the lies, now I see clear. Friends turn to foes, no more living in fear. God's whisper in my ear, showing me who's sincere. I'm on a path, his love drawing near. No more nights in the dark, feeling all alone. God's light guiding me, leading me home. Old friends didn't care, now I'm in a zone. Faith keeping strong, standing on my own. I ain't never done this before, and I come before you to ask what you have in store for me. That you restore my peace, cause I know that when you judge, you set me free. Now I no longer have to suffer, cause I know that I'm destined for more than I got it. You gave me more freedom than I ever asked. You gave me it, now make sure it lasts. I never done this before, and I come before you to ask what you have in store for me. That you restore my peace, cause I know that when you died you set me free. Now I no longer have to suffer, cause I know that I'm destined for more than I got it. You gave me more freedom than I ever asked. You gave me it, now make sure it lasts. Friends, trying to make amends. Can't comprehend why they're calling, they're calling. For the things I've done before, I left a life. I ain't gonna party with you anymore. Let's not pretend that they are fake friends, only trying to take you down. They are snakes, man. The jealousy I see in their heart. They got no plans. While I'm making moves, they still at the start, man. But I get it though. You wanna win in life, you need a stepping stone. Boy, you're making people around your life into stepping stone. You're not stepping though. If you wanna climb, you need to do it with Christ, bro. Trust in his plan, let him lead the way. True success comes when you let him stay. He's there in your heart, he's removing the pain. Don't be a fake friend, God is guiding the way. I ain't never done this before, and I come before you to ask what you have in store for me. That you restore my peace, cause I know that when you died you set me free. Now I no longer have to suffer, cause I know that I'm destined for more than I got it. You gave me more freedom than I ever asked. You gave me it, now make sure it lasts. I've never done this before, and I come before you to ask what you have in store for me. That you restore my peace, cause I know that when you judge, you set me free. Now I no longer have to suffer, cause I know that I'm destined for more than I got it. You gave me more freedom than I ever asked. You gave me it, now make sure it lasts. Thank you.
Nós acabamos de terminar esse momento musical e agora nós estamos aqui com dois bispos, David, agora fiquem especifiques. Nós agora vamos aprender o tema, aprender não, né? Vamos ensinar ao povo que está em casa sobre o tema cura divina. E Bispo David Vieira, qual é a importância da cura divina, a importância de nós recebermos a vontade de Deus no nosso coração? Acredito que lá em Luxemburgo, lá em Reino Unido, em toda parte do mundo, nós já ouvimos a frase, né? Se Deus quiser, um dia eu vou ser curado, não é? Sim, na verdade, o apóstolo Jorge Tadeu, ele começa por dizer no livro de cura divina que a maior parte das vezes as pessoas sofrem de doenças, sofrem de problemas, não simplesmente por não terem fé ou algo assim, mas normalmente porque elas não conhecem a vontade de Deus. A Bíblia diz que Jesus, ele morreu na cruz para nos dar vida. Jesus sofreu, diz lá em Isaías 53, que ele foi crucificado para nós não termos que sofrer. Então, essa é a vontade de Deus, na verdade, que toda a gente tenha vida. Pois outra coisa que nós podemos facilmente ver é que Deus é Pai. E nenhum pai deseja mal, doenças para os seus filhos. Então a vontade de Deus é sempre que nós tenhamos vida e vida com abundância. É importante. Bispo, o que que... Bispo David do Santo. O que é que nós temos que fazer antes de orar para recebermos a vontade de Deus, para além de receber a vontade de Deus, recebemos a nossa cura e manter? Bem, a Bíblia ensina que sem fé é impossível agradar a Deus. Então a moeda de troca que nós temos com Deus para receber algo dele é sempre a fé. A Bíblia diz que sem fé é impossível agradar a Deus e é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe. Então, fé é acreditar que Deus existe, mas não termina aí. Depois diz que Ele é recompensador ou galardoador daqueles que o buscam. Portanto, eu vou a Deus com fé, acreditando que Ele existe, mas acreditando também que eu vou receber algo. Então, o fator determinante é a fé. O que o apóstolo ensina muitas vezes é que fé sem oração funciona. Oração sem fé não funciona. Nós, durante essa convenção de fé, né, nós tivemos vários lançamentos, né, e um dos materiais foi o Tripoder das Palavras. Nós vemos que, infelizmente, muitas pessoas são curadas, vão ao altar, até mesmo na convenção, estão a receber uma semente, a cura, só que o processo de fazer o que fazer depois de orar acabam por perder esse milagre, essa cura. Por que é que isso acontece, Bispo? Bem, se acontece, lá está. O princípio fundamental é a fé. A fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se vêem. Portanto, a pessoa quando vai a Deus para receber algo de Deus, ela tem de acreditar que recebeu algo que não se vê. A pessoa ainda não vê aquilo. O que acontece é que, por vezes, quando nós não vemos algo, a tendência é nós não acreditarmos naquilo. Nós hoje estamos no mundo das fake news, não é? E muita gente é inundada na social media, nas notícias, com imagens, com ideias e acabam por acreditar em mentiras. Nós aqui no Ocidente acreditamos todos que a China e a Rússia são maus, mas se a gente for lá aos países deles, a gente vai ver que eles vão acreditar numa coisa diferente. Porquê? Porque eles estão a ver aquilo, as imagens que lhes mostram. Então, sempre o desafio que nós temos é conseguirmos acreditar numa coisa que é ao contrário daquilo que nós estamos a ver. Então, a pessoa, quando vem a Deus para receber a sua cura, tem de continuar a acreditar, quer os sintomas piorem ou melhorem, quer a pessoa já se sinta melhor ou não, a pessoa tem de acreditar no meio daquele sintoma, tem de acreditar que ele recebeu a sua cura, tal e qual como uma semente que fica escondida debaixo da terra, mas que está lá e vai acabar por crescer e dar fruto. Possivelmente, durante o decorrer da convenção, nós vamos ver o apóstolo e os bispos a ministrar sobre cura divina, né? E, bispo, tem aquela parte que o apóstolo, até às vezes, começa a levantar os braços, diga, estou curado, e começa a correr e andar para um lado e para o outro. Qual a importância, qual é o significado disso para quem que acompanha, para quem está na convenção e não sabe o que é isso? Para que eu vou levantar os meus braços, as minhas pernas? Isso nós chamamos exercício de fé. A pessoa está a exercitar a sua fé. Que, na verdade, nós estamos simplesmente a colocar a pessoa a agir. Sempre na Bíblia nós vemos que Deus manda as pessoas agirem. Jesus passava e dizia assim, então o que é que precisas? Ah, eu não consigo andar. Então, ser curado. E a pessoa levantava-se e andava. Outras vezes nós temos muitos casos na Bíblia. E porquê é que nós
nós, pastores, bispos, incentivamos a pessoa a fazer isso. Porque se a pessoa aqui na igreja, connosco, ao lado do bispo, se a pessoa não tem fé para agir, como é que ela vai ter essa fé para agir em casa? Eu lembro uma história, acho que temos algum tempinho para eu contar. Uma vez eu estava com o apóstolo, não me lembro em que país, e havia uma senhora que estava com muita dificuldade a andar, muita dor a andar. Então o apóstolo orou pela senhora. A senhora ainda não estava a 100%, mas ela já se sentia melhor. O apóstolo veio ter comigo e disse assim: olha, faz exercícios de fé com esta senhora. Então, em 2 minutos, eu fiz assim, andámos para aqui, andámos para ali. No instante, a senhora ela ficou 100% curada. Portanto, estes exercícios de fé é nada mais, nada menos do que o pastor, ou o bispo, ou o apóstolo, ir buscar a fé que está lá dentro no coração da pessoa, mas que às vezes a pessoa é travada pelo medo. O medo é o oposto da fé, né? Aquilo que nós aprendemos. E o medo trava as pessoas. Às vezes as pessoas estão aflitas, né? Achar que a saúde que Deus tem para a nossa vida não é para nós. Afinal, eu já estou a sofrer há tanto tempo. Temos o exemplo e a passagem da mulher que sofreu há 12 anos com um fluxo de sangue, não foi, bispo? Sim, é muito interessante falares o medo, porque o medo é uma das principais armas do diabo. A Bíblia até diz: vocês não receberam o espírito de escravidão para outra vez estardes com medo. Então, quando nós estamos com medo, acabamos por ficar escravos daquilo que o diabo queira fazer na nossa vida. O que aconteceu com essa mulher do fluxo de sangue é que ela tinha uma história já de há 12 anos a sofrer um problema. E 12 anos, e a Bíblia também diz que ela já tinha tentado com muitos médicos e não ficava melhor, ficava cada vez pior. Portanto, a expectativa dela, a gente imaginando, já teve uma situação em que lutou por alguma coisa, fez o melhor que sabia e depois, quando a gente vai ver os resultados, não são aquilo que a gente esperava. E ela depois ouviu falar de mais um médico e cria outra vez expectativa, aquele ânimo, e depois novamente uma desilusão. A tendência que há e o recado que o diabo quer pôr no nosso coração é: desiste, isto não é para ti, desiste, fica de fora, aceita, resigna-te. E aquela mulher, nós temos já de admirar que ela era lutadora, porque durante 12 anos ela esteve sempre a tentar, a lutar por ficar bem. E há situações na vida que não vão lá simplesmente com uma oração. Estava ali alguém a contar um testemunho de criança que ela recebeu a cura, mas andou durante anos na fé até se ver realmente curada. Então é preciso uma determinação, uma vontade para nós realmente conseguirmos vencer em áreas em que nós não estamos bem. E ela um dia ouviu falar de Jesus. E aqui é importante dizer que as pessoas já ouviram falar de tanta coisa, tanta promessa. Já foi tantas vezes à internet. Hoje, a pessoa, quando tem um problema, vai à internet, se vê uma borbulha não sei onde, ou se vê um sintoma qualquer, ela vai à internet e ela procura este sintoma. E vem lá um vídeo de alguém a dizer alguma coisa assim assustadora. E as pessoas já viram tanta coisa, já foram expostas a tanta coisa e a tanta mentira, que agora aparecer alguém que diz assim: olha, Jesus quer mesmo te curar, isto funciona mesmo, isto vai mesmo dar. É difícil a pessoa acreditar, porque já foi enganada muitas vezes, mas esta mulher decidiu acreditar. Acreditar, fé, acreditar, eu vou lá acreditar. E o acreditar é uma decisão, não é? Porque Sim. Nós podemos decidir acreditar ou decidir não acreditar. Eu posso ter um background muito difícil, ter passado por experiências muito difíceis, mas eu agora decido acreditar. E outra pessoa, se calhar, passou por circunstâncias semelhantes e decide não acreditar. Portanto, o acreditar é sempre uma decisão. E esta mulher, ela decidiu acreditar. Eu vou lá onde Jesus está, eu vou tocar, nem que seja só no seu vestido, e eu vou ficar curada. Portanto, aqui, mais uma vez, a gente tem de admirar a determinação desta mulher, que na altura era um segmento da sociedade que estava completamente esquecido, eram cidadãos de segunda. Ela, ainda para mais, tinha esta doença que a excluía da sociedade, que ela tinha um fluxo de sangue, era impura aos olhos dos judeus, não podia andar ali no meio das outras pessoas, mas ela decidiu furar todas essas barreiras sociais e físicas. Se nós virmos a história, se nós estivéssemos a ver o filme da história dela, nós íamos ver ela a criar esta nova expectativa depois de tanta desilusão, e quando ela chega lá está uma grande multidão. Mas onde é que está Jesus? Está do lado lá dessa grande multidão.
para mim aquilo que me diz é as desculpas, não é? Que Jesus está ali um milagre para a minha vida, mas eu tenho ali uma série de desculpas, uma série de entraves. Ah, hoje não há autocarro. Ah, hoje até queria, mas o carro não pega. Está frio. Está frio. Sei lá, tantas desculpas que até mais nós aqui no Ocidente usamos, não é? Que somos mais comodistas. Mas tantas desculpas que podem aparecer. Ah, pois é isto, mas... Ah, mas amanhã. Não, ela decidiu, é hoje. Jesus está aqui, eu vou furar por entre a multidão. Eu posso só tocar no vestido de Jesus, mas eu vou ficar curada. E o que é certo é que toda a gente estava a tocar em Jesus, não é? Jesus era uma celebridade, mas ela, porque foi com essa fé, ela foi curada. Então, também a pessoa hoje pode vir à Igreja Maná, esta grande convenção, e vem a uma festa, e é isso que vai ter, uma festa bonita, ou vem para estar com os outros irmãos, e é isso que vai ter, é uma coisa maravilhosa a gente estar com os africanos, os europeus, os brasileiros, daqui e daqui lá. Ou então a pessoa pode vir, não, eu vou lá e eu vou para ser curado. O apóstolo até pode ministrar noutra coisa, mas eu vou lá para ser curado. E então é essa fé que nós vemos nessa mulher, que se nós imitarmos a fé dela, vamos ter o mesmo resultado, que foi que ela ficou curada. Até Jesus disse a ela, não, olha, vai em paz, porque a tua fé te salvou, te curou. E é importante nós termos isso, porque aquilo que nós recebemos, aquilo que nós colocamos no nosso coração, na nossa mente, é aquilo que vai acontecer. O bispo disse que para nós temos que a esperança, né, com a fé de que nós vamos ser curados. Há exemplo de pessoas que mesmo no louvor são curadas. Tem milagres porque tem essa fé. A fé é uma força que vai atrair aquilo que nós desejamos no nosso coração. Daniel também é um exemplo, não de cura divina, mas também de persistência, de ser fiel a Deus, porque Daniel, ele estava atribulado, mas ele decidiu não se dobrar. Uhum. Ele poderia orar para Deus, né, com as janelas fechadas para ninguém ouvir, mas não. E no meio de um problema, o quão importante é nós louvarmos a Deus no meio de uma aflição, mesmo com dor, bispo, nós louvarmos e agradecermos a Deus, não é? Uhum. Exato, voltamos à questão do exercício da fé. Porque a fé é a força do impossível. Sim. A fé não é uma força do o que é possível, o que é que os médicos dizem que eles conseguem fazer. Não, a fé é um passo extra. É eu vou fazer o impossível. O Daniel é uma prova muito grande e os amigos dele, Sadraque, Mesaque e Abednego, eles todos tinham o mesmo espírito. Sim. Que era um espírito de, não importa o tamanho da dificuldade, não importa os impedimentos que colocam na minha frente. Eu estou com Deus, eu não me desconecto de Deus. E Daniel, ele foi exaltado, assim como Sadraque, Mesaque e Abednego, e acima de tudo, Deus foi exaltado através da vida deles por causa dessa persistência, deles dizerem assim, não, o que é meu, a minha vida com Deus ninguém me tira. E então isso é... E cada vez mais as pessoas estão acomodadas, né? Cada vez mais as pessoas dizem assim, não... Prontos, não dá muito jeito ir, porque termina tarde, porque não. Faça um esforço extra, dê o seu passo de fé. Aquela mulher com o fluxo de sangue, ela fez um esforço. Foi algo que lhe custou, mas ela foi. O Pedro, antes de andar por cima do mar, ele teve que tirar o pé do barco para pousar o pé primeiro na água. Então é um esforço de confiança. Então também aproveitar, fazer um convite, venha à convenção. A convenção começou, mas ainda estamos durante a convenção e venha com fé para receber o seu milagre. Uhum. A outra parte da cura divina que também hoje nós vamos aprender, né, sobre a gratidão. Uhum. Para além de sermos curados, né, infelizmente, há pessoas que por vezes vêm em busca de uma família, em busca de um trabalho, em busca de uma cura, bispo, recebe e faz que nem supermercado, né? Faz o quê? Já está servido e vai à sua vida. E vai à sua vida e nem esquece, lembra de Deus, né? Mas nós vemos na Bíblia exemplos de 10 leprosos. Pessoas que estavam aflitas, foram curadas, mas não foi todos que voltou para agradecer a Deus, não é? Exatamente. A gratidão é um tema, hoje em dia, que estamos numa sociedade em que há tudo. Hoje está-se a falar de uma crise na Europa, mas a pessoa anda com o telemóvel de última geração, veste roupa de marca... Quer dizer, tem despesas que não mostram uma crise, mas mostram antes luxo, não é? Então, a falta de gratidão é uma coisa muito comum, não é? Nós vemos uma comparação muito simples, e que às vezes pergunta assim aos irmãos, olha, pensa assim, entre uma criança lá em África que se calhar não tem condições disto e daquilo, e uma criança aqui que tem isto, aquilo e aquilo outro, qual das duas, assim, de histórico, qual é que achas que é mais feliz? É a que está lá em África, porque ela, por ter acesso a menos coisas, ela tornou-se mais grata por aquilo que ela tem. E enquanto que a outra
é-lhe dada tanta oportunidade, tanta coisa que ele pode ter, que por mais que ele tenha, ele nunca fica grato. E às vezes nós estamos assim com Deus. Mesmo a pessoa que está no meio de um problema tem de vir grata a Deus por aquilo que já tem hoje. Não é vir a Deus e vir insatisfeita porque, ó Deus, não me deste isto e eu tinha direito a isto, estilo a criança que não recebe a PlayStation. Uhum. Não é? Então, nós já devemos vir num espírito de gratidão. Agora, ainda mais nós vemos nesta história muito bonita dos 10 leprosos, é que daqueles 10 homens, só um, não é? Eles foram ter com Jesus, foram curados e só um é que voltou para agradecer a Jesus. E isto é um exemplo que eu costumo dar aos irmãos e digo assim, olha, tu e eu, nós somos esse um leproso, porque toda a gente aqui na igreja é abençoada, mas nós que servimos a Deus somos aqueles que voltamos para agradecer a Ele aquilo que Ele fez na nossa vida. E é o ingrediente principal, né? Não sei se os bispos gostam de cozinhar, mas gostam de comer. Talvez sim, né? Existe aquele bolo, por exemplo, de cenoura. Existe fazer bolo de cenoura sem cenoura? Não. Não tem como, é bolo de tudo. Menos de cenoura, né? E é importante nós termos isso. É impossível nós termos curado e não termos a fé como ingrediente principal. Não temos a gratidão a Deus que vai mover o coração de Deus. Temos vários materiais na nossa sala da palavra e tem um livro, né? Atributos que movem o coração de Deus. É algo extra que eu vou fazer a Deus e que vai trazer benefício para a minha vida. Não é mesmo? É verdade. Nós agora vamos para o nosso momento musical. Mas antes nós queria exortar assim a mandar o seu pedido de oração logo depois do nosso momento musical. Os bispos vão orar por você, por algo que você precisa da ajuda de Deus e também vai te indicar também como é que você tem que fazer depois de orar. Nós também vamos fazer a oração da salvação. O maior objetivo é que você aceite Jesus como seu Senhor e Salvador, porque esta é a nossa missão aqui em toda a Curiaco CV, toda a nossa programação e também através da nossa convenção de fé. Sem mais, vamos agora ficar com o nosso momento musical. I recognize you, Christ is. I recognize you was there when the times were tough, rough, and you wanted to give up. But Christ never gives up. That's why I say that he did it for us. Yeah, and he died on the cross. And nobody ever been through the pain. Sometimes we forget that day, and we chase the fame. Let Christ do his things and he make a way. Now wait, shut it down. Take a break, waking up every day, do you even pray? I ain't saying that I'm perfect, yeah, cause I know that I made mistakes. I'm just trying to show you what the world has come to. Yeah, this is the start of the end. We got friends, backstabbing friends, so you should. You should come follow Christ. Come together and unite. Let's make it official. You should come follow Christ. Let's make it official. Come together and unite. Yeah, check it. Hey, I don't really bother, and that's what bothers people. Hey, I don't really understand why you don't make him official. Are you scared of the people that they make a big issue? They give you taste for free, but make you pay for the tissue. To be honest, in this universe, you gotta walk on the ones. You can't really trust anybody, so guess what? Trust God's son. You'll be there with your friends, having great fun. As soon as you turn your back, the chat has begun. Hold up, let me start reminiscing. Them times didn't care I was dissing. Let's stop giving him a miss and start giving him a listen. With this situation that has been happening, you can't keep these secrets anymore. So shout out to those saying you should come for Let's make it official. Come together and unite. Let's make it official. You should come for the crash. Let's make it official. Are you gonna ride for your friends? Are you gonna ride for Christ?
Are you gonna stop acting up or are you gonna start acting right? Are you gonna live in the dark or are you gonna live in the light? Are you gonna give them a chance or are you gonna let them change your mind? Are you gonna laugh at your friends or are you gonna laugh at Christ? Are you gonna stop acting up or are you gonna start acting right? Are you gonna live in the dark or are you gonna live in the light? Are you gonna give them a chance or are you gonna let them change your mind? Agora vamos voltar ao tema, né? Vamos continuar essa conversa que nós estamos a ter com os bispos, né? Acerca da cura divina. Nós antes estávamos aprendendo sobre gratidão. Aprendemos que nós devemos ser gratos a Deus. E agora, bispo, na prática, como é que uma pessoa, um crente, pode ser grato a Deus? Ah, eu só vou ao domingo, após a minha cura, agradeço a Deus, pronto, já estou grato a Deus, já está. Não preciso fazer mais nada. Na prática, o que quem nos está acompanhando precisa fazer para ser grato a Deus? Então vamos lá. Gratidão é uma coisa que nasce no coração da pessoa. A Bíblia ensina que nós devemos ser gratos não só pela cura, mas por cada coisa. Nós temos um versículo que fala imenso, relaciona muito a gratidão com a cura, que é um versículo que praticamente toda a gente conhece, Salmos 103, que diz que é Ele que perdoa as nossas iniquidades, ou seja, os nossos pecados, e é Ele quem sara as nossas enfermidades, doenças. Mas no versículo antes diz, bendiz ó minha alma e não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. Em algumas traduções nós temos, não te esqueças nenhuma das suas bênçãos. E depois diz que Deus faz várias coisas, diz que Ele não nos trata segundo os nossos pecados, não nos tratou segundo os nossos pecados, porque todos nós falhamos e o que nós merecíamos era mesmo o inferno e coisas más. Mas Deus não nos trata assim. Deus nos trata com perdão. E esse versículo inteiro é um agradecimento a Deus pelas diversas coisas. Agora, como é que eu, na minha vida prática, eu vivo essa gratidão? Vou escrever salmos? Posso escrever. Vou escrever uma música? Posso escrever. Mas há outras coisas que nós fazemos. Por exemplo, em que é que eu posso ajudar a Deus? Será que eu já me mostrei disponível para Deus ou para o meu líder, o meu pastor, o meu líder de grupo familiar, que eu quero mesmo servir a Deus, eu quero mesmo fazer parte disso? Então, às vezes, a pessoa pode servir na igreja, e quando eu digo servir na igreja, não estou só a falar de ser diácono ou algo assim, mas até um irmão. Eu tenho irmãos que são tão gratos a Deus que eles não são diáconos nem nada, mas eles chegam mais cedo, eles ajudam a limpar, eles ajudam nas obras, nós estamos em obras lá, ajudam a cozinhar e tanta coisa. E tudo isso é nós mostrarmos a Deus que somos gratos. O rei Davi também é um ótimo exemplo, porque o rei Davi era rei, era muito rico, muito poderoso, mas ele tinha essa gratidão no seu coração e ele dizia assim, ó Deus, porque o que é que eu tenho? Tudo o que eu tenho veio de ti. Então quem sou eu e quem é o meu povo para que te possa dar alguma coisa? Porque tudo é teu e do que é teu a ti te damos. Ou seja, o Davi, mesmo sendo um homem muito rico, sendo um homem com tanto poder e autoridade como um rei, nós imaginamos que tenha. Mas ainda assim, a gratidão não saiu do coração dele. Então Davi, das suas próprias riquezas, ele também voluntariamente decidiu contribuir para aquela obra de Deus que estava a ser feita. Então as nossas ofertas também são gratidão a Deus. Quando nós estamos nas igrejas e vamos adorar a Deus, muitas vezes, para muitos irmãos, aquilo é só mais uma música. Agora é o momento que eu fecho os olhos e levanto as mãos, mas não é nada disso. Aquele é o momento que todos os dias nós devemos ter, de dizer assim, Senhor, eu me lembro de onde eu vim, aonde eu estou e para onde eu vou. Porque de onde é que nós viemos? Da lama, do pecado. Uns calhar estavam melhor, outros estavam pior. Mas o que é verdade é que nós viemos do pecado, da lama e não tínhamos Deus. Onde é que nós estamos? Estamos com Deus, estamos na palavra, estamos no caminho. Para onde é que nós vamos? Vamos para o céu. Então gratidão está em tudo relacionado com isso. Nós devemos ser gratos com as nossas atitudes, com as decisões que nós tomamos, em tudo devemos ser gratos a Deus. Muito certo, muito, muito bom ouvir isso. Também nós entendemos também que Deus tem consequências, né? Se eu não sou grato a Deus, Deus também não vai me amar e vai passar a mão na minha cabeça como a mãe passar ao filho ou o pai, né? Há consequências que nós vamos precisar passar na nossa vida. O exemplo é Zacarias, né? Zacarias recebeu uma promessa de Deus, mas porque ele não falava positivo, o que é que aconteceu com ele? Pois Deus até lhe teve de calar a boca para ele não estragar aquilo que Deus queria fazer. Até essa história é importante que a gente vê que Deus queria dar o filho aos Zacarias,
vemos também na história que o anjo disse: a tua oração foi ouvida. Sim. Mas o Zacarias não acreditava naquilo. E às vezes a gente ora, mas depois faz outras coisas que contraria aquilo que a gente fez, não é? Como a pessoa que vai ao ginásio durante uma hora e vai para casa comer batatas fritas. Pronto, não valeu a pena aquela hora no ginásio. Então, nesse caso, Zacarias era o poder das palavras. Essa história nos ensina do poder das palavras. Que ele, com as palavras dele, porque ele não acreditava, ia acabar por estragar aquilo que Deus queria fazer na vida dele. Então, Deus quer curar toda a gente. A pessoa vem à igreja, recebe a sua cura, alguém lhe impõe as mãos. Mas se a pessoa for para casa e for falar tudo ao contrário, então vai perder isso. Então é importante manter-se na fé, falando, vivendo, acreditando, tal e qual como a Bíblia diz que já está curado. Alguém que não interprete bem essa história, essa passagem, né? Pensa, como Deus é malvado? Como é que Deus foi lá e deixou Zacarias mudo? Como é que Deus me cura e no outro dia eu já... Deus, na verdade, mal. Deus foi o melhor amigo do Zacarias. Pois. Porque o Zacarias nem acreditava que podia ter filhos. Ele orava, mas não acreditava. E Deus teve de o calar para conseguir dar aquilo que o Zacarias queria, mas nem acreditava. Nossa, eu sou uma pessoa também a aprender que andar com Deus não é um cheque em branco, né? Era bom, né? Receber um cheque em branco, você colocava lá o valor que você queria. Por vezes, na cura divina é exatamente assim. Crentes estão na igreja e pensam que pode fazer a sua maneira. Uhum. Ah, eu fui curado, então eu não quero lá lembrar de Deus, não quero agradecer a Deus, não quero ser fiel a Deus. Vai ter consequências na nossa vida. Nós conseguimos medir essa consequência, bispo? Assim, nós vemos que Deus... Nós sabemos, quando a Bíblia, que o salário do pecado, e quando eu digo pecado, não estou só a falar de, sei lá, roubar, matar, adultério, mas na verdade o pecado é um erro que nós cometemos. Sim. E o salário do pecado é a morte. A verdade é que, na verdade, Deus não nos quer fazer pagar por isso, mas muitas vezes nós acabamos por pagar sobre isso. Nós conhecemos, por exemplo, a história do rei Davi, que eu falei há pouco. Ele cometeu uma falha, ele errou, Deus o perdoou, e nós vemos no final da história do filho dele, Salomão, Deus a confirmar que realmente Davi foi perdoado, mas, no entanto, qual é que foi a consequência? Ele perdeu o filho, ou seja, aquela mulher que ele engravidou com aquele adultério, ele realmente acabou por perder. Nós vemos que realmente... Por vezes, nós acabamos por colher coisas que nós não queríamos colher. Deus também não queria que nós colhêssemos, mas são as nossas ações que nos fazem colher isso. Então, claro que servir a Deus e viver com Deus, Deus quer perdoar, mas Deus não é nenhum, desculpem a expressão, parvo, que vai aceitar qualquer coisa. Então, nós temos que ter um temor a Deus. Nós conhecemos muito bem Deuteronômio 28. De 1 ao 14, nós conhecemos muito bem. E depois do 15 até ao 40, nós não gostamos muito de ler, porque é só as maldições. Mas a verdade é que as maldições, elas existem. Quanto mais nós conseguimos ser fiéis a Deus, obedientes à palavra de Deus, mais nós vamos estar na bênção e menos na maldição. Correto. Bispo David, eu queria que desse uma exortação para quem nos está a acompanhar. O que que o bispo exorta em relação à cura divina para quem está a passar por um problema na saúde? Bem, acreditar nas promessas de Deus, acreditar que Deus, Ele perdoa todos os nossos pecados e Ele sara todas as nossas enfermidades. E você decidir agarrar isso, tal e qual como aquela mulher que tinha o fluxo de sangue, ela foi lá e agarrou no vestido de Jesus. Jesus não foi lá fazer uma reunião. Jesus não foi lá impor a mão sobre ela, Jesus não pregou sobre cura divina, foi em tudo a fé dela, ela se determinou, isto é para mim, eu vou lá e eu sei para que é que eu vou. Então, hoje nós temos um evento com o nosso apóstolo, às 21h, em que é a oportunidade de você ter um ponto de encontro com Deus. E se você tem a oportunidade de vir... Não é hora de estar em casa. Sim. É hora de vir, de fazer o esforço. Ah, mas depois custa, se calhar o transporte, ou amanhã tem de ir trabalhar cedo. Não. Você quer, tem de pagar o preço, tem de vir. E vir com fé. Venha com fé, vem já preparado. Obviamente o apóstolo vai pregar, mas não é aqui que a pessoa vai ganhar fé. Ela já vem com fé de casa, já vem determinada, e vir para receber, porque Deus é um bom Deus que tem o melhor para lhe dar. E já agora o bispo poderia orar por todos os pedidos de oração que nós recebemos aqui no programa de hoje para declarar cura, bênção e proteção para todas as pessoas que entraram em contato conosco. Claro, claro. Eu penso que todos estamos em concordância. Eu vou orar ao Pai, no nome de Jesus, que nós concordamos que todos esses pedidos de oração estão desde já respondidos. Tu dizes na tua palavra que nós temos em Jesus o sim e o amém a todas as tuas promessas. Então nós temos sim, amém, estas pessoas estão curadas, estão libertas desses problemas
No nome de Jesus Cristo. Amém. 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 E para além de declarar a bênção, eu gostaria que o bispo conduzisse aquelas pessoas que estão assistindo pela primeira vez e ainda não receberam Jesus, o que é que elas têm que fazer, né? A nossa missão é ir por todo mundo e levar Jesus, porque a Bíblia diz que só Jesus é o caminho, a verdade e a vida. O bispo, isso, pode te conduzir-nos a fazer essa oração? Amém. Então nós vamos fechar os nossos olhos como sinal de respeito e reverência a Deus. Querido Pai, é no nome de Jesus que eu oro hoje por todas aquelas pessoas que hoje te estão a conhecer e que nunca fizeram esta oração e abriram o seu coração para Jesus. Querido Pai, nós sabemos que Jesus é o caminho, a verdade e a vida e também sabemos que Jesus veio para salvar. Por isso, agora mesmo, eu declaro que Jesus é o Senhor, o Salvador de todas estas pessoas, em o nome de Jesus. Amém. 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 Acreditamos que muitas salvações aconteceram, muitas pessoas receberam a semente da cura divina e grandes bênçãos vão acontecer. Amém. Amém. Grandes coisas estão por vir, desejo uma ótima continuação de convenção. É o início de uma grande festa que já começou na semana passada e cada reunião tem sido uma superação de expectativas, porque sente-se mesmo a presença de Deus. Gostaria que os bispos se despedissem do pessoal e desejo mesmo grandes bênçãos para todos vocês, para o Reino Unido, para Luxemburgo, e grandes bênçãos. Então, muito obrigado pelo convite para podermos estar aqui mais uma vez. A dar um grande abraço a todos aqueles que estão-nos a assistir, aos do Reino Unido, de Espanha, de todo o mundo, Maná, e dizer que o melhor ainda está por vir. Amém. Então também quero mandar um abraço a Luxemburgo e também todas as pessoas pelo resto do mundo, Maná, e também desejar que fiquem mesmo conectados, porque esta convenção tem tudo para mudar as nossas vidas. Grandes coisas vão começar a acontecer a partir de agora. Amém. Também quero me despedir de todos vocês que estão a nos acompanhar. Exorto-se a passar pela nossa sala da palavra. Temos muitos materiais que estão em destaque, muitos lançamentos, canecas, t-shirts, livros, e-books, audiobooks, grandes mensagens para que você possa receber no seu coração. Acompanhe também através do canal da Igreja Maná no YouTube as grandes programações que nós temos a partir das 2h30, seminário de grupos familiares, que é o projeto mais importante do nosso ministério. Às 17 horas nós teremos a nossa reunião da tarde para que você possa receber a palavra de Deus, e à noite nós teremos, juntamente com todo o pessoal do mundo, grandes bênçãos e grandes vitórias, a mensagem de Deus através da vida do apóstolo Jorge Tadeu. Como nós aprendemos ontem, através dessa mensagem, 40 anos não é qualquer momento, não é qualquer data. Não são, como nós vimos a Bispa Samara dizer, né? Não é 20, não é 30. Uhum. São 40 anos que têm um simbolismo, têm um significado muito importante. Grandes vitórias, grandes bênçãos está para vir para nossas vidas e sempre melhor. Ainda está por vir. Desejo uma continuação de um bom dia a todos vocês. Grandes bênçãos. O que fazer depois de orar? Continue firme com Deus, a olhar para Jesus, a acreditar mesmo que Deus é o autor e consumador da nossa fé. Grandes bênçãos e grandes vitórias. E até amanhã. Tchau, tchau.